um passeio de tanque, e está ali, está ali, com a pera bandada. Está ali, é que nem tem esforço para andar o coisa para trás sem ter outra vez. Daí o par não dá, não é suficiente puxar mais para trás. Para meter o outro. A gaja devia vir toda atrás, não é? É. Tem vida para trás? Obrigatoriamente. Pronto, quero ir. E pronto, já foi ali na vida. Agora é outro, para cá, está aqui. Aí, já está aqui. É? É bom? Então é hoje. Olha lá, a gente ouve que estava naquele privado, só como eu estava aqui de Alagoas, caralho, com a família, combinámos para aqui, mas depois vou com a minha, para Alagoas, caralho, pronto. Será que está o carro, meu? Não sei onde é que está. Ô, Rudy, tu também foste um bocado logo, meu. Então, ias então para Alagoas com 2 minutos, caralho. Sim, é pá, mas como é agora o jardineiro e a malta é assim, alguma aqui perto. Vitor, não tem água? Já acabou a água. Pronto, trouxeste água? Três. Já vi? Já. Ah, tem três e mais, sei lá. Faz tudo a mesma merda. Está cá a mala. Olha, a mala nova. Não há? Não. Vai lá, está cá aí, na ignição. Igor. Igor, não mostra lá o que está. Oh, pedindo, mostra lá o que está. E quando digo tudo, ele está vermelho também. Aí, já dá, viu? Como é que trabalha? Bateria. Já deu carregador, Pirulim? Não. Já sabe o que é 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 o que é. O carregador do jogo está aqui. Para o que é bem? Só. Não, mas tu queres? Vai, fica bem. Agora há dentro. Esta aqui é água 1. Tem água 1. Ah, está. Tem água no local. Água. Olha, está melhor. Olha. Está bem, né? Não. Vou estar água, vai para lá. O carregador está pedido. Mas isto que ficou para cima. O quê? O carregador. Ah, não. Não para tudo isto. Está para cima? Não é problema. Não é problema. Let's go.